no aeroporto. Tive alguns problemas aqui com a bagagem, tive que pagar mais. Mas enfim, gente, depois eu conto esse perrengue pra vocês. Tô esperando minha mãe pagar lá a bagagem. Tá tudo aqui. O meu peso ultrapassou também, mas eu já consegui arrumar. Gente, eu nunca fiz isso na minha vida, tô perdida. Meu Deus, chorei horrores. Backpack and other small packages. Thank you. Porque nunca mais nos queira no cinto. Começou a me dar. Situação. O cinto apertado. Caso tenha problemas danificados, apresenta uma. Portugal, que a gente veio fazer conexão pra Londres, e o nosso voo pra Londres vai ser só às 6 e poucas, e agora ainda são 1:30. E a gente tá passeando, turistando aqui por Portugal, a gente tá em Porto, e é isso, gente, já tirei várias fotos, que é muito lindo, e eu vou mostrar tudo pra vocês. Dá oi. Oi. Dá oi. O perrengue chique dos gatos. Tem que ficar esperando aqui pra ir pro aeroporto. Que linda! Primeiro perrengue chique, chuva em Portugal. Gente,
gente, voltamos pro aeroporto já. Que horas são? 4h40. Pegamos nossas malas de volta. A gente vai fazer a imigração pra pegar o voo pra Londres. Meu Deus, que agora eu tava tendo ansiedade. Gente, torçam por nós. Torçam, sério. Eu tô com medo. Já já a gente vai embarcar. Eu vim aqui agora comprar uma garrafa d'água. Tá 1,80 euros. Não sei se é centavos que fala, mas vai ser isso. Eu acho que eu vou passar no cartão, porque eu não sei se aqui dá troco. Apanhei pra comprar naquela máquina, mas consegui. Agora eu tô indo embarcar. Why you always in the mood? Fucking around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Gente, chegamos em Londres e tá 4 graus. Eu tô congelando, minha roupa não tá pronta pra esse frio, mas a gente vai se trocar. E é isso, agora são 10 horas? Que horas são? 9 e 4. Pensava que a gente ia chegar mais tarde. Gente, passamos na imigração com muito sufoco. Mano, entramos nessa merda. Esse daqui eu acho que não é meu nome, amiga. Ai, meu Deus. Eu acho que é assim, ó. Legal, perderam nossa bagagem. Vamos dormir no aeroporto hoje. Pertinho. Vamos dormir junto porque eu não vou entender. Acharam, gente. Oh, tô com a mala da Sammy, ela tá com a minha. Gente, conseguimos. Pegamos nossa mala de volta. E o erro foi totalmente nosso. Mas fez parte, né? Pelo menos agora a gente tá com tudo aqui. 2 horas de atraso. Já é meia-noite. Primeiro perrengue chique em Londres. Tchau. Ai, caramba, eu nunca corri tanto num aeroporto. Olha a quantidade de mala. Meu Deus. Ai, eu acho que tem que... Calma. Acaba, pelo amor de Deus. Meu Deus, o caos. Se eu chegar em casa hoje, tá bom? 1 hora da madrugada e a gente tentando pedir Uber. A gente vai dormir lá com vocês amanhã. Gente, o caos que tá sendo, vocês não fazem ideia. Gente, atualizações. Estou já na minha Roche Mom, Roche Family, enfim. E a gente acabou de esquentar a comida. Ui, caramba, tá um pouquinho. E é isso, gente, deu tudo certo. Ela é muito legal. Ela deixou, ela autorizou eu gravar aqui. Então eu vou mostrar pra vocês a minha rotina. Isso. A gente tem que acordar já já às 5 horas da manhã. E agora é tipo 3h40 por aí. E a Sofia tá ali. Não, tá bem derretido. Então vamos. Gostoso.